Fala, Anderson. Eu quero saber se vai jogar no nosso Colorado da mesma forma que jogava no co-irmão. Vai arrebentar com eles ou não? Tem que ser, né? Meu trabalho é isso, né? Vim pra cá pra trabalhar, estar 100%, ajudar o meu grupo a conseguir os objetivos e com certeza, vamos todos os jogos que eu jogar, eu vou tentar dar o meu máximo. Oi, Anderson. Qual posição tu prefere jogar? No momento eu prefiro jogar até de qualquer posição, depende de onde que o treinador vai me atualizar melhor, depende de onde a minha qualidade vai ajudar a equipe melhor, esse é o meu objetivo. Eu não procuro posição, eu procuro ajudar o grupo e mais importante é o time, não é um jogador só. Sou Ronaldo Wesel, de Porto Alegre. Eu gostaria de saber do Anderson qual a expectativa que ele tem para jogar no Inter e qual é o título que ele gostaria de ganhar pelo nosso Colorado. O objetivo é ganhar Libertadores, o brasileiro. Ganhar gauchão, ganhar a Copa do Brasil, o objetivo é ganhar todos, né? Mas certamente o grupo aí espera conseguir todos os objetivos, que são mais importantes a Libertadores e o brasileiro, e essa é a meta de todos os jogadores, acho. A mentalidade do jogador tem que ser de ganhar todos os campeonatos que disputar. Meu nome é Juscelino da Rosa. Eu gostaria de perguntar para o Anderson se ele acredita que as chances de fazer um belo campeonato nacional e Libertadores, o que ele acha dessa grande possibilidade? A minha é muito grande, né? Já joguei todos os campeonatos, Champions League, Premier League, joguei todos os campeonatos que tem lá pra fora e pra mim é uma honra muito grande, a expectativa é muito grande, não só minha, como da minha família também. É um desafio novo e penso que espero que vai dar tudo certo.